A ideia aqui é fazer uma fogueira como se fosse conceitual, né? Só pra... E alguns querem fazer até mesmo fogueira pra escola, ler, tipo, e contar história, né? Um ambiente aqui da escola que ainda vai arrumar. Mas aí acho que ficou legal. Os alunos estão fazendo com as pedras que tinha aqui, ó. Colocando cascalho. Acho que ficou legal. When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola.